Olá, sou Nilton Tato, estou deputado federal pelo PT de São Paulo e está no ar mais um Pauta Brasil, que vai ao ar nas segundas, quartas e sextas-feiras, sempre às 17 horas. É uma realização e transmissão da Fundação Perseu Abramo, do Partido dos Trabalhadores, com transmissão também pelos canais do PT, do DCM, da revista Fórum, da TV 247. Também neste programa hoje, pelos meus canais Nilton Tato no Facebook, YouTube, e também da SMAD, da Secretaria Meio Ambiente e Desenvolvimento do PT. Quero aqui agradecer o Vinícius, a Lígia e o Arthur, né, que tocam a produção do Pauta Brasil, né, todas, 3 vezes aí por semana. Desejar uma boa melhora para o Arthur. E hoje o Pauta Brasil vai debater um tema que vai ganhar muita repercussão na próxima semana. E eu explico por quê. Milhares de lideranças indígenas estão se deslocando neste momento para Brasília, porque do dia 4 a 14 de abril, começa então na segunda-feira, vai acontecer o acampamento Terra Livre, que neste ano tem como tema demarcar territórios e aldear a política, e promete ser a maior mobilização indígena dos últimos tempos. Falo isso porque acompanho essas mobilizações já desde 2013. Bom, o tema do nosso debate de hoje é mineração, proteção ambiental e riscos ambientais nas terras indígenas. E para conversar com a gente, temos quatro convidadas, convidados especiais. Alessia Bertoluza Puxá, advogada dos professores indígenas da Bahia e primeira indígena aprovada para o cargo de defensora pública da Bahia. Está chegando, logo, logo entra aqui com a gente. O Romeu da Silva Vasconcelos, que é o coordenador setorial indígena nacional do PT, né? É uma novidade, o PT tem um setorial, né? Aliás, PT talvez seja o único partido que tem diversas secretarias, diversos setoriais, para tudo quanto é assunto, tudo quanto é tema, né? E agora tem também o setorial para assuntos indígenas. Então, o Romeu vai logo, logo vai estar chegando aqui com a gente. O Penildo Silva Filho, professor na Universidade Federal da Bahia e o secretário de Meio Ambiente e Desenvolvimento do PT. E Aquiles Gonzaga Vala Nova, socióloga, mestre em educação, ex-ouvidora nacional dos povos indígenas e braço direito da bancada de deputados federais, nossa, aqui para assuntos indígenas, é quem segura a bronca lá com a gente. Bom, eu, como disse, semana que vem tem toda a mobilização indígena do acampamento Terra Livre, começa segunda-feira. Milhares de indígenas estão em deslocamento, porque imaginam vocês, você tem lideranças que levam 3, 4, 5 dias para poder chegar em Brasília. Canoa, voadeira, barco, carro, ônibus, avião, enfim, de todas as formas, a pé, dependendo do lugar que está aí próximo de Brasília. Enfim, é uma grande mobilização. E não por menos, não por menos. Vocês viram agora, recentemente, foi aprovado já o regime, a urgência do projeto de lei 191, que trata de liberar a mineração, a monocultura com agrotóxico, transgênicos, construção de hidrelétricas, enfim, diversas atividades econômicas com potencial de grave impactos negativos para as terras e povos indígenas. Também debate na Câmara, também, né, no próprio STF, no Supremo Tribunal Federal, né? Debate sobre o marco temporal, que é aquilo que pode colocar em risco a demarcação, o direito constitucional
a terra indígena, o território, para mais da metade dos povos indígenas. Esse marco temporal é aquilo que diz o seguinte: se no dia 5 de outubro de 1988, dia da promulgação da Constituição atual, os povos indígenas que não estavam no seu território, se aprovar esse marco temporal, não terão direito ao seu território. E todos sabem que em toda a história do país, e ainda, né, persiste, muitos dos povos não conseguem ficar no seu território porque são expulsos, às vezes, abaixo de bala, tá? Muita violência. Então, nem todos os povos estavam nos seus territórios no dia 5 de outubro de 1988. Um outro debate também, que está já aprovado na Câmara, está no Senado, é aquele que trata, que eles chamam de regularização fundiária, que na verdade é a regularização, a titulação de terra pública invadida, né, por grileiros, por latifundiários, tá? Todos vêm acompanhando, né, o processo, em especial agora no governo Bolsonaro, esse processo de ocupação, de invasão de terras públicas devolutas, de terras indígenas, territórios quilombolas, de unidades de conservação, né? E eles querem aprovar uma lei para legalizar o roubo dessa terra, que é patrimônio dessas populações, de comunidades e do povo brasileiro. Também o licenciamento ambiental, já aprovado na Câmara, está lá no Senado, que, só para vocês terem uma ideia, libera de qualquer tipo de licenciamento, por exemplo, todos os empreendimentos agropecuários, mesmo de impacto. E o outro que foi aprovado na Câmara, que também está lá no Senado, que é o PL dos agrotóxicos, do pacote do veneno, que libera mais veneno para a agricultura, fazendo com que o alimento que chega na mesa da gente no dia a dia venha com mais veneno. Bom, sem muitas delongas, combinei com os convidados e convidadas aqui de uma primeira fala de 10 minutos, Alexia, tá? E aí, eu vou começar. Eu tinha programado aqui conversar com você, não sei se pode ser já te colocar, né? Ou a Kênis. Pode ser com você, Alexia? Então, Alexia. Alexia, já tinha te apresentado. Você que é advogada do Estatuto da Bahia e primeira indígena aprovada para o cargo de Defensora Pública da Bahia. Então, Alexia, com você, 10 minutos. Muito obrigada, deputado. Boa tarde a todos e a todas e a todos. É uma alegria estar aqui nesse momento, apesar de nossa pauta não ser das mais animadoras, né? Eu peço desculpas desde já pelo atraso. Eu saí do trabalho mais cedo, vim correndo, só que choveu mais cedo em Salvador, então foi meio complicado chegar no horário que estava previsto. Bom, inicialmente, eu gostaria de chamar a atenção para o seguinte: quando eu digo que a nossa pauta não é animadora, o senhor já relatou muito bem qual a situação que nós temos, né? Quantos motivos nós temos para nos preocupar. Eu sou Tuxá, eu pertenço ao povo Tuxá, aqui da Bahia. Minha comunidade está situada no município de Rodelas, na região norte do estado, e tenho contato com muitos outros povos aqui do estado, em razão da militância e em razão, sobretudo, do fato de ter advogado, na verdade, eu estou mais como assessora, mas ter advogado por muito tempo e estar acompanhando ainda o movimento dos professores indígenas do estado. E essa preocupação, as pautas, os temas que estão em pauta hoje em nosso Congresso, que estão aí na iminência de serem votados, são, ficaram esse seu apelido, né, a PEC, a PE do veneno, mas assim, nós temos aí tudo, constitucional, nós chamamos tudo, esse pacote todo, o pacote de morte, o pacote de extinção dos indígenas, a tentativa, né, quase o último golpe na tentativa, no projeto histórico de tentativa de extinção dos povos indígenas. Antes de entrar nesse especificamente sobre o projeto de lei, eu gosto sempre de rememorar, deputado, que nós ainda temos vigente o Estatuto do Índio, a Lei 6.001 de 73, que, embora muito se tenha dito, muito se sustente, que não foi recepcionado pela Constituição Federal de 88, ainda está em vigor, né? Ainda não teve a sua não recepção declarada pelo Supremo Tribunal, nem foi revogado por outro diploma normativo. Então, está aí em vigor. E lá na 6.001, quando eu dou aulas, eu sou professora também de Direitos Humanos, quando eu dou aulas, quando eu falo sobre a Lei 6.001, eu costumo dizer assim, que ela acaba categorizando, ela estabelece classes, né, para nós indígenas. É, nós temos os indígenas integrados, os não integrados e aqueles em vias de integração. O que se verifica, embora seja uma lei de 1973, o contexto atual deixa muito evidente esse espírito do legislador lá em 73, muito vivo nos dias de hoje, é que o que se busca é
uma linear extinção dos povos indígenas no que diz respeito ao vínculo com sua cultura e sua ancestralidade. Afinal, o indígena integrado, a dita comunhão nacional, é o que se persegue, o que deveria ser buscado pelos órgãos de proteção dos povos indígenas, de acordo com a Lei 6.001, seria justamente aquele que, o integrado, é aquele que já se afastou de tudo, é aquele que está plenamente integrado à dita sociedade nacional, tá? Não está mais vivendo ali no centro da sua cultura. Enfim, é uma visão estereotipada, mas que já deixava claro, há mais de 3 décadas atrás, já deixava muito, na verdade, há quase 5 décadas, né? Já deixava muito claro o instinto, o espírito com que se tratava, com que se estaria tratando os povos indígenas. Quando nós chegamos ao dia de hoje, aos projetos de lei que nós temos hoje tramitando, que são sim projetos que claramente deixam evidentes a tentativa de dizimar, de continuar aquelas tentativas de 5 séculos de dizimação dos povos indígenas, é importante chamar atenção para alguns detalhes bem práticos e que às vezes passam desapercebidos. O autor da proposta, né, quem está liderando a proposta desse do PL aí do PL 191, o deputado Ricardo Barros, quando ele apresentou o pedido de tramitação em regime de urgência, sob a alegação de que a guerra da Ucrânia, entre a Ucrânia e Rússia, acabaria trazendo essa necessidade urgente de explorar a mineração em terras indígenas, ele fala, deputado, que o que se está fazendo, o que se está propondo é apenas que o Congresso regulamente uma norma já prevista na Constituição, né, tendo em vista que a exploração depende da autorização do Congresso, e que se ele está propondo ali que seja feito de caráter de forma urgente, é só que se faça aquilo que já deveria ter sido feito há muitos anos. Ele só esquece, deputado, que a Constituição também diz que as terras indígenas deverão ser demarcadas e até hoje elas não foram. Ele esquece, quando se pauta a necessidade de tratar, regulamentar a exploração de mineração em terras indígenas para cumprir a Constituição, se esquece que a Constituição Federal, lá nos artigos 200, lá no, especificamente no artigo 231, reconhece o nosso direito de usufruto sobre os recursos desse território, reconhece a obrigação do Estado de demarcar esse território, e nada disso tem sido garantido ao longo dessas 3 décadas pós-Constituição Federal de 88. Então, essa proposta, ela é, ainda que venha transvestida aí no discurso de justificar uma necessidade que ainda nem existe, mas que pode vir a ocorrer em decorrência de uma guerra lá entre Rússia e Ucrânia, ela é claramente mais um ataque, mais um golpe, mais uma batalha, mais um disparo nessa luta de tentativa de extinção dos povos indígenas. Falar sobre a admissão da mineração, a regulamentação da mineração e ainda tentar tratar isso como sendo algo benéfico é um absurdo. É algo que viola a inteligência não só a inteligência do meu povo, mas a inteligência de todo e qualquer cidadão brasileiro que não esteja interessado economicamente nesses projetos de exploração. Porque notem, o Estado brasileiro, ele deveria estar preocupado fazer cumprir a Constituição, e eu nem estou falando expressamente só sobre as demarcações, porque as demarcações já estão descumpridas, até hoje não foram cumpridas. Tanto é que a condenação lá da Corte Interamericana, no caso do povo Xucuru, chegou, e outras também chegarão. Mas o Estado brasileiro, ele está, em vez de estar concentrado em diminuir as violações, em fazer cessar as violações, seja por particulares, seja por próprio agente do Estado, ele está tentando legitimar outras muitas violações. Por exemplo, no PL 191, quando ele trata sobre a necessidade de consulta dos povos indígenas, é muito interessante. É muito interessante porque ele fala assim, que a consulta não, que aquela oitiva prevista no PL não se confunde com a consulta prevista em outros instrumentos. E esse outro instrumento, o principal outro instrumento, é a própria Convenção 69 da OIT, que estabelece lá a obrigatoriedade de se consultar previamente, uma consulta livre, informada e de boa fé, povos indígenas, e a convenção fala sobre povos indígenas e tribais, porque fala sobre todos os povos tradicionais, se consultar previamente os povos que serão atingidos. Aí vem o PL e diz: espera aí, eu não tô, nunca cumpri essa convenção, não é agora que eu vou, não vou cumprir, não é agora que eu vou cumprir, mas ainda vou fazer que é outra coisa. Então, nem estou falando da convenção, estou criando uma figura nova aqui. Isso é um absurdo. Isso contraria inúmeros compromissos internacionais assumidos pelo Estado brasileiro. E eu estou falando aqui no aspecto legislativo, no aspecto judicial mesmo, das consequências de responsabilização que isso vai trazer, deputado, porque se eu chegar aqui para falar sobre as consequências diretas para o nosso povo,
pode até, embora seja o principal argumento, parece que o Estado brasileiro, a população brasileira chegou a uma situação, nós estamos vivendo tempos sombrios, então nós estamos passando por um momento em que uma dor tão latente, uma dor tão dilacerante, já não comove mais, né? O absurdo, ele tem sido aceito. O absurdo, ele tem sido aceito como discurso e até como legitimado como prática. Então, eu prefiro agora me apegar a instrumentos formais, a instrumentos institucionais, até a instrumentos jurídicos, do que vir trazer os fatos. Porque nós tivemos um encontro com o Kennis aí no último final de semana, muito bom, inclusive, onde nós ouvimos outros parentes que já estão vivendo a consequência dessa mineração ilegal em seu território. Dizer que o PL 191 vai fazer cessar essas violações é algo tão absurdo que nem merece ser repetido. É claramente, vejam a forma como está sendo tratado o licenciamento ambiental. Vamos verificar a situação da nossa Amazônia. O projeto de lei que está tratando, a liberação desenfreada de utilização dos agrotóxicos no cultivo, são situações tão graves que, quando analisadas conjuntamente, nós entendemos que são projetos que estão tramitando contemporaneamente, deixam claro essa tentativa de dizimação. É como se dissesse assim: olha, nós já tentamos de todas as formas e não conseguimos tirar vocês daí. Já matamos muitos e vocês continuam resistindo. Não tem outro jeito. Vamos legitimar essa invasão, porque como está, não dá mais. E é isso que esses projetos de lei representam. O PL 191, ele não serve. Eu sinto muito, mas o deputado Ricardo Barros, é uma pena que não esteja nos ouvindo, porque as pessoas que defendem esse tipo de ideologia geralmente não são abertas ao contraditório, a ouvir a outra parte, né? Tem um viés autoritário muito forte. É uma pena que não nos escute, mas esse PL, ele não regulamenta a Constituição. Ele não cumpre o dever de regulamentar não cumpre o dever do Congresso já previsto na Constituição. Não. Esse projeto de lei, ele viola a Constituição Federal, ele viola o dever de garantia de direitos, ele viola o dever do Poder Legislativo de assegurar, de ser uma ferramenta na consolidação da garantia dos direitos humanos, na efetividade da dignidade da pessoa humana e na garantia do direito à vida e à vida em plenitude dos povos indígenas. Ele é claramente uma tentativa de dizimação, e quando eu falo sobre o contexto atual, quão grave ele é, que quando nós analisamos que nós estamos aí, tentativa de abertura das terras indígenas para todo tipo de exploração, e se usa ainda o argumento de que pode ser permitido que essa exploração seja feita pelos próprios povos indígenas, isso nada mais é do que uma tentativa clara, o ataque é muito forte, é como se dissesse assim: olha, até aqui vocês resistiram. Agora a gente está chegando com arma pesada. Mas a gente não está só chegando por fora, não. A guerra agora vai vir de dentro, porque isso gera um conflito interno. A exploração das terras indígenas pelos indígenas não precisa ser regulamentada por lei, já está na Constituição, é direito nosso. Está lá no artigo 231. A terra é da União. Infelizmente, a Constituição Federal de 88, em relação aos povos indígenas, muito celebrada por ser um progresso em relação ao que nós tínhamos antes, ainda não é suficiente, não teve coragem suficiente para conferir aos povos indígenas, como fez aos povos quilombolas, merecidamente, a propriedade sobre as suas terras. Diz que essas terras são da União e a nós é assegurado o direito de usufruir dos recursos ali presentes. Então, não é agora necessário um projeto de lei para autorizar os povos indígenas a explorarem, a usufruírem os recursos das suas terras. Isso já está previsto na própria Constituição. E olha só que interessante, regulamenta-se isso, previsto desde 88, com preço, qual abrir para que todo mundo possa vir. Não faz sentido. E quando eu falo que isso gera um conflito interno, é porque o uso desse solo de modo sustentável, de acordo com as nossas necessidades e culturas, já vem sendo realizado em todo o país pelo nosso povo. Mas quando se estabelece dessa forma, dizendo o seguinte: olha, vai ser permitida a exploração pelo não índio e pelo índio também. Então, assim, se o indígena quiser explorar, ele pode. E vocês que estão se posicionando contrários ao PL, vocês estão impedindo que quem quer ganhe dinheiro. Cria-se um conflito, porque nós estamos falando sobre um grupo vulnerável que foi ainda mais atingido, se tornou ainda mais vulnerável, já me encaminhando para o encerramento atento ao tempo, já se tornou ainda mais vulnerável nesse contexto de pandemia, que atingiu todo o país economicamente de forma muito grave, mas atingiu muito mais quem já estava numa condição de vulnerabilidade, como é o nosso caso. Então, assim, nós estamos agora, podemos dizer que nós estamos sob ataque intenso e precisamos nos unir aos nossos aliados para passarmos por esse período tão difícil e sobrevivermos, continuarmos sobrevivendo. Obrigada.
Muito obrigado, Alessia. Sem muitas delongas aqui, eu quero já convidar a Kenis, que também, Kenis, eu queria que você, além, evidentemente, de comentar sobre a pauta, os riscos que tem, tá em tramitação no Congresso Nacional, você também falasse um pouco da própria mobilização, você que acompanha de perto pelo PT, né, a mobilização indígena. Então, Kenis, 10 minutos. Ok, deixa eu ver aqui, 17h23. Então, gente, boa tarde, quase boa noite já, né? Queria dizer que é um prazer estar aqui nessa sala, né, com o deputado Newton Tato, esse deputado extremamente atuante, aguerrido aí com as questões ambientais e também, por que não, com o nosso guarda-chuva protetor dos povos indígenas. Queria agradecer, né, Alessia, acho que excelente, Alessia, essa tua introdução. Doutora Alessia, um achado, deputado Newton, nossa irmã indígena da Bahia, né? E cumprimentar o professor Penilson também, Silva. Queria dizer que nós estamos aqui em três baianos, duas baianas e um baiano e um paulistano, né, deputado? Que eu não sei se o senhor sabe, mas eu sou uma menina baiana, criada em São Paulo, mas eu sou da Bahia, da região de Jacobina, uma região, inclusive, com muita exploração de minerais, e acho que o professor Penilson sabe disso, e muitos povos indígenas expulsos dessa região, exatamente por conta dessa compreensão que os diferentes governos trouxeram até aqui, de que tem que tirar os povos indígenas das suas terras e transformá-los em não indígena, e tem que integrá-lo à sociedade. O governo do Jair Messias Bolsonaro é um governo genocida que tem feito isso de forma explícita. Mas nós também estamos conseguindo, deputado, como o senhor falou, vendo aqui a reação desse povo que parece, se comparado à população brasileira, um conjunto minoritário, mas que não é do ponto de vista de reconhecimento dos seus direitos, né? Acho que a doutora Alessia colocou aí, em relação à legislação brasileira, ao Estatuto do Índio, também à Convenção 169, que nos dá esse respaldo de que o povo indígena precisa ser ouvido, precisa ter consultas públicas, livres, para que qualquer um outro, ou mesmo o próprio governo, possa fazer qualquer intervenção nas terras indígenas. Sem essa permissão, não é possível. Então, nesse sentido, queria dizer que, para a gente que acompanha essa luta, né, eu fui ouvidora dos povos indígenas na gestão da presidenta Dilma, e foi logo depois, ali, ou no meio de uma CPI absurda, que na época a oposição, e no caso aí os ruralistas, criaram, que o senhor, inclusive, era um dos membros a nos defender aí pela bancada do PT também. E eu iniciei meu trabalho, na verdade, com os povos indígenas, lá atrás, no início do governo Lula, quando nós viemos para Brasília e começamos a estruturar o diálogo com os povos indígenas, formar ali a CNPI, que fazia as consultas e tal. Então, bora lá. Hoje, o que que a gente tem? E aí, pegar de 2021 para cá, né? A gente tem um governo que realmente se elegeu dizendo que no seu período de governo, povos indígenas não receberiam um milímetro de terra. De fato, ele está cumprindo aquilo que foi a promessa dele. Agora, ele não contava era com esta reação desse público, né? Porque os povos indígenas, embora ainda em minoria do ponto de vista numérico, mas com muita resistência, assim como sempre foi, no Estado brasileiro. Em 2021, a gente teve, deputado, uma das maiores mobilizações em Brasília. E assim, feita por quê? Feita pelos povos indígenas. Você teve ali, por conta do período do ATL, e ainda num período de pandemia, onde esse governo genocida recomendou, né? O governo ele não só ataca com a história de fazer proposições legislativas, como é o caso do 191, que legalize aquilo que é o discurso dele desde 2019, né? Ele, inicialmente, o governo Bolsonaro,
ele sempre diz que os povos indígenas são um problema para o desenvolvimento do país. Ele não vê, não enxerga as potencialidades dos povos indígenas no sentido de assegurar a preservação ambiental, inclusive do país ganhar com isso. Pelo contrário, ele vê os povos indígenas, assim como os povos tradicionais, como um empecilho. Então, instigou que se tocasse fogo, vocês lembram, em 2019, 2020, a seca, tudo mais. Então, assim, primeiro, quando se disse que a Amazônia, o Pantanal, os biomas estavam em situação de incêndio e tudo mais, ele foi lá fora e culpou os povos indígenas. Então, os povos indígenas. Posteriormente, ele mesmo, com seu pessoal, e o senhor sabe disso, lá na Amazônia, criou até o Dia do Fogo. Então, assim, o que eu quero dizer com isso? Há um conjunto de ações orquestrada pelo governo para culpabilizar os povos indígenas e para dizer que eles são um empecilho. Então, você tem lá, se a gente pegar isso historicamente, a gente vai vendo o tempo todo como é que o governo Bolsonaro tem estimulado a sociedade, inclusive, que muitas vezes não compreende o contexto dos povos indígenas, a encontrar os povos indígenas. Então, são povos que não contribuem com o desenvolvimento do país, eles estão, num zoológico, ele já disse isso, né? Não quero que eles fiquem lá reservados, isolados, eles precisam ser integrados à sociedade, com isso ele descaracteriza, né, a nossa especificidade, o reconhecimento que os povos indígenas precisam de um tratamento diferenciado do Estado, respaldado por legislação, como já disse a doutora Alessia, e aí ele vem conduzindo, né? Esse PL 191, por exemplo, ele é de 2020, e vocês sabem disso, ele foi estruturado pelo Ministério de Minas e Energia e pelo Ministério da Justiça, na pessoa do ministro Sérgio Moro, que quando chegou no governo de Jair Messias Bolsonaro, rejeitou a FUNAI. Vamos só lembrar disso. O que é a FUNAI? A FUNAI é o órgão que foi estruturado para a proteção dos povos indígenas. Entretanto, no governo de Jair Messias Bolsonaro, a FUNAI inverte seu papel. E ao invés dela defender os artigos da Constituição e assegurar proteção e reconhecimento aos povos indígenas, ela estimula, inclusive, perseguição a lideranças indígenas que se destacam. Com esse contexto todo, e esse PL estava meio que engavetado, tentaram montar uma comissão especial para tratar, que seria o normal, tratar do PL numa comissão especial, já que ele tem uma abrangência muito ampla, e o senhor Newton Tato sabe disso. O que eles fazem? Colocam em regime de urgência para justamente descaracterizar o processo do legislativo, e tocar, inclusive, no plenário, com a condição, sem consulta. Então, aí você vê, ele se apega a PDLs que os próprios ruralistas apresentaram, né? Tem o PDL 171, que é do parlamentar do Rio Grande do Sul, Alceu Moreira, que recomenda que o país renegue a Convenção 169, ou seja, não é para ter consulta, e aí ele argumenta exatamente isso, que os povos indígenas são empecilhos ao desenvolvimento. Você tem um outro PDL mais, danoso, que é o PDL 28, que ele quer tirar parte da cidade de Pacaraima, ele quer ampliar dentro de uma terra indígena. Aí você tem o 490, como o senhor já falou, e que está lá pronto para ir a plenário, e vem agora o 191. Então, em reação a tudo isso, para encerrar, eu gostaria de dizer que 2021 pode ser considerado o ano dos povos indígenas no Brasil. E eu espero contribuir com essa publicação, porque num momento de pandemia, onde toda a população estava sendo recomendada que ficasse em casa, que tentasse se proteger, Jair Messias Bolsonaro e seu pessoal do Congresso, os ruralistas, estimularam ataques ferozes às terras indígenas. Não deram suporte enquanto Estado para que os povos indígenas se protegessem. Então, enquanto nós estávamos, muita gente nas suas casas recolhidas, esperando chegar uma luz da ciência para você ter uma vacina, os povos indígenas eles foram atacados. E aí se aumentou, se ampliou a entrada de não indígenas, de garimpeiro, na terra indígena Yanomami. A gente pode, depois, se tiver um tempo aqui, citar os dados disso, como é que da noite para o dia também houve um estímulo
De repente, tinham 600 balsas, né, no Rio Madeira. Vocês lembram disso, no final do ano passado? Para explorar garimpo, ou seja, tudo orquestrado. O governo federal, o seu mandatário, Jair Messias Bolsonaro, recomenda, os ruralistas respondem na Câmara com esses PLs, desentravando esses PLs nocivos, e você tem uma população pouco esclarecida. Então, assim, quantos povos indígenas vieram a Brasília depois do ATL, com o Levante pela Terra ali, iniciado por 70 guerreiros que vieram de São Paulo, do Rio Grande do Sul, de Santa Catarina, e posteriormente a vinda do ATL com uma quantidade imensa de indígenas, depois uma marcha das mulheres, com 6 mil mulheres indígenas em Brasília. Isso não é pouca coisa, com toda a dificuldade, enfrentando, inclusive, os caminhoneiros de Bolsonaro armados aqui, e depois você tem os estudantes indígenas, eu estou concluindo, deputado, com uma pauta extremamente importante, que é a da educação superior indígena, acesso e permanência, e aí a gente fecha com alguns guerreiros que ficam resistindo até o dia 24 de dezembro. Então, assim, é muita luta, é também um reconhecimento desse público que está, sim, em vulnerabilidade, e é principalmente pelas ações do Estado. Então, é lamentável o momento que a gente passa, nós vamos vivenciar isso agora novamente, mas dizer que, assim, meu olhar como ouvidora é de tristeza por saber que Bolsonaro, inclusive, tem conseguido atrair algumas lideranças indígenas que, sem acesso a uma política pública de desenvolvimento para se manter nas áreas, acham que vão ser, ressarcidos com esta promessa desse PL. Mas esse PL é nocivo, a gente sabe o que acontece numa terra indígena quando entram não indígenas para explorar qualquer recurso que seja. Principalmente é a história do garimpo, do mercúrio, e aí a gente tem a prova aí de estudos concretos, tanto da Fundação Getúlio Vargas, como também da Fiocruz, os estudos do professor Paulo Basta, mostrando quantas crianças estão nascendo, inclusive já com deficiência, junto aos mundurucus. Você tem estudos mostrando dos Yanomamis, e aí, para combater essa história de dizer que a exploração é em terra indígena, é para atender a um suposto recolhimento de potássio para o agronegócio, não sei o quê. Isso é mentira. Também tem pesquisa da Fundação da Universidade de Minas Gerais mostrando que o tal do potássio tem menos de 3% em terra indígena. Então, a gente tem que acreditar que a informação, o debate, vai nos ajudar a tirar dessa situação. Obrigada. Muito obrigado, Kênis. Eu aqui recebi a informação aqui que o Romeu está com dificuldade para entrar. E eu quero aqui, até uma provocação não. O Hélio Nunes escreveu aqui, Penildo: se Deus quiser, esse pesadelo bolsonarista vai acabar. Que venha Lula e ressuscite a dignidade do povo. Eu não combinei isso aqui com o Penildo, tá? Mas eu vou... evidentemente que tem todo esse quadro, que o próprio tema aqui que a gente trouxe para o debate, mineração, proteção ambiental, riscos ambientais nas terras indígenas, mas eu costumo provocar o Penildo por causa da capacidade dele, e porque... tem esse quadro drástico que representa o governo Bolsonaro. Como disse a Kênis aqui, né, Alessia? Se há uma coisa que a gente pode considerar que o Bolsonaro cumpriu como promessa, né, lá na campanha dele, era não demarcar terra indígena, não demarcar território quilombola, não fazer reforma agrária, enfim. Tá? E aí a gente só viu a violência e o desmatamento aumentando. Mas é esse quadro. Eu estou provocando isso aqui, professor Penildo, você que é o secretário do Meio Ambiente e Desenvolvimento do PT, porque nós também estamos no ano eleitoral. Afinal, né, tem esse quadro, tá? Mas que você, não combinei com você, você provavelmente preparou uma fala em cima desse tema, tá? Mas e aí, para frente? O que é que precisa ser feito também? Então, se você puder incorporar um pouco o que precisa ser feito, né, para a gente sair dessa, seria ótimo. Penildo, com você. Muito obrigado, companheiro Nilton Tato. É um prazer estar aqui com vocês, um prazer estar também com minhas duas conterrâneas, com a Kênis e com a Alessia. E quero logo fazer um convite a vocês três, a Nilton, a Kênis, a Alessia, de a gente tentar depois fazer um debate aqui na Universidade Federal da Bahia.
eu acho que a gente tem condição de aglutinar muita gente. A universidade aqui é muito grande, é a quarta maior universidade federal, tem 40 mil alunos, e tem muita gente envolvida. E aqui eu convivo muito com o movimento dos estudantes indígenas, é um movimento muito forte, porque nós temos uma política de ação afirmativa local, que é bastante efetiva, então todos os cursos abrem pelo menos 2 vagas para estudantes indígenas todos os anos. Então a gente, dessa maneira, cria uma comunidade muito presente, muito aguerrida também, que eu gosto bastante. Então, faço logo esse convite. E aproveitando também a provocação do companheiro Nilton, vou tentar tocar no que é e no que pode ser. No que é, eu só queria acrescentar, gostei muito da intervenção de Kennes, de Alessia. Nós estamos vivendo com um modelo de colônia de exploração, modelo de colônia de exploração extrativista. O Brasil nasceu justamente desse processo de ocupação das terras de forma predatória pelo colonizador. O próprio nome do Brasil é pau-brasil, ou seja, a exploração intensiva de um determinado produto de forma extrativista pega tudo, destrói tudo, não tem sustentabilidade e leva até a quase extinção do pau-brasil. E nós depois montamos um sistema escravista, genocida, pautado em ciclos econômicos de agroexportação ou de exportação mineral. Então, nós podemos dizer que no século XX nós tivemos até uma fase em que nós nos industrializamos bastante, especialmente com o governo Getúlio Vargas, Juscelino Kubitschek e posteriormente também. Mas hoje nós passamos por um processo de desindustrialização e somos cada vez mais mesmo uma colônia de exploração. Nos especializamos em exportar matéria-prima e importar produtos beneficiados com alto valor agregado. Isso tem muito a ver com nós, conosco aqui, com nossa forma de poder viver e com as alternativas para o futuro. Então, esse é o primeiro aspecto, ou seja, somos uma colônia de exploração agrária e mineral, né? Outro aspecto que eu gostei muito quando a Kennes falou do Paulo Bastos, né, que é lá da Unicamp, eu gosto muito dos textos dele também, ele e a Camila têm feito um estudo muito interessante sobre a questão dos custos. Esse modelo ele é insustentável para o que ele mesmo quer. Esse modelo de agronegócio, de exploração predatória dos recursos minerais, dos recursos naturais de forma geral, ele não consegue se manter, nem mesmo para os objetivos dele, de acumulação de capital, por mais do que 10 ou 15 ou 20 anos. É importante que a gente saliente isso, porque, na verdade, o objetivo é realmente explorar o máximo, acumular o máximo de riqueza e abandonar o território nacional. Se nós observarmos grandes extensões de terra que hoje são ocupadas pelo agronegócio tradicional, da forma tradicional de fazer, que eles fazem, não tiveram aumento do IDH, do Índice de Desenvolvimento Humano. Na verdade, teve em vários municípios com grande expansão agrícola, diminuição do IDH. Vários municípios com muito desmatamento, diminuição do IDH, não gera desenvolvimento. E é insustentável sob o seu próprio modelo. E essa insustentabilidade vai ser até, vamos dizer assim, acelerada, não vai nem esperar 20 anos para poder acabar com as águas, para poder destruir a floresta, para destruir o solo. É porque, como nós vivemos de exportação de matéria-prima, os países que importam matéria-prima estão começando a verbalizar que vão colocar barreiras à compra dessas matérias-primas. Então, não é um modelo inteligente, né, do ponto de vista social, ambiental, econômico, nem a médio prazo, nem a curto prazo, nem nada. É um modelo basicamente predatório. Os territórios indígenas, na verdade, eles vão na contramão, eles cumprem um papel contra-hegemônico, né, hoje no Brasil. Né, se nós pegarmos mesmo, eles são os principais territórios de preservação ambiental e de diminuição do impacto da emergência climática, diminuição do impacto da destruição ambiental. Mas não somente isso, são também territórios de preservação da biodiversidade, da sociobiodiversidade. Nós estamos assentados na maior riqueza, que é a sociobiodiversidade. O Brasil é o país mais biodiverso do mundo. Nós poderíamos estar investindo em muita pesquisa, em muita ciência e tecnologia para desenvolver produtos a partir dessa biodiversidade, para a medicina, para a farmacologia, aplicados à genética, aplicados com a biotecnologia, e nós insistimos em destruir a floresta, que é a maior reserva de riqueza que nós temos hoje. Então, isso é algo que nós temos que avaliar com muito cuidado, avaliar com muita
parcimônia. Então, os territórios indígenas são espaços fundamentais na resistência a esse modelo. Por outro lado, as sociedades indígenas são a demonstração de que outra forma de viver é possível. Temos aí a discussão do bem viver, mas eu acho que além da discussão, até anteriormente a discussão do bem viver, a antropologia ela é muito interessante como ciência, porque ela nos mostra que a sociedade que nós vivemos hoje, ela nem sempre existiu, ela não tem obrigação de sempre existir no futuro, ela não é a única sociedade. Então, a nossa sociedade capitalista, exploratória, desigual, que não tem, vamos dizer assim, direitos básicos, direitos humanos básicos, não é uma sociedade que sempre existiu e que nós estamos fadados a suportar essa sociedade pela eternidade. As sociedades indígenas são uma demonstração que outra sociedade é possível. Eu acredito no ecossocialismo, acho que isso é algo importante. E essa sanha exploratória e predatória do atual governo tem a ver com essa busca por essa acumulação de capital de forma desenfreada, mas também tem a ver com a sanha de derrotar os movimentos sociais, derrotar um modo de vida que é diferente, tem a ver com a intolerância e com... É tipicamente neofascista, né? Esse perfil neofascista. A intolerância com o diferente, a intolerância com a outra sociedade, com a outra forma de ver o mundo. E como nós devemos, né, nos ater ao outro polo, né, eu também defendo que quanto mais diversa for a sociedade, quanto mais territórios, mais nações, mais sociedades, né, nós tivermos, melhor. Acho assim, super interessante quando a Bolívia se tornou um Estado plurinacional. Acho que o Brasil também caminhou muito para se tornar um Estado plurinacional e temos que caminhar mais nesse sentido. Sobre essa questão da exploração mineral, a Kênis colocou, e coincidentemente, na semana passada, né, nós fizemos um debate sobre um novo modelo de mineração. E nesse debate sobre um novo modelo de mineração, ficou muito claro que realmente... Aí tivemos o Clóvis Clear, que é professor do FMG, tivemos a Suzy Hoff, que é professora da UNB, tivemos outros especialistas que indicaram também vamos dizer assim, esse discurso que é falso. Ou seja, as terras indígenas não são capazes de ofertar a quantidade de potássio que se quer. Primeiro aspecto. Segundo aspecto, quem está falando isso é o pessoal da área de mineração. A exploração desse potássio é inviável do ponto de vista ambiental e até do ponto de vista econômico. Então, eles estão apenas pegando o discurso, sabe, porque existe a guerra da Ucrânia, vamos ocupar os territórios indígenas para pegar potássio. Não é nem pegar potássio, é pegar ouro, poluir as matas, poluir os rios, é muito mais nesse sentido, e não tem pé nem cabeça essa proposta. O terceiro aspecto que eles colocam é que nós estamos dependentes hoje dos fertilizantes que tiveram, nos últimos 3 meses, né, os fertilizantes, especialmente os que são derivados de potássio, uma valorização de 265% no mercado internacional, mas nós não precisávamos estar dependentes dessa fonte do potássio. Né? Hoje, quem é que produz potássio? A Rússia, a Bielorrússia, o Canadá, né? Esses países acabam pegando a maior produção mundial. Então, com certeza, a guerra está encarecendo e nós poderíamos ter outras opções. Há outra opção que os especialistas indicaram, por exemplo, é a rochagem. Você pode, a partir de determinadas rochas, determinados elementos, passar por um processo de moagem dessas rochas. Hoje em dia, você já tem 39 empresas que trabalham com isso no Brasil, que já produzem 8 milhões de toneladas por ano de rochagem e que substitui os fertilizantes, com a vantagem de que não libera carbono, não polui os rios, não polui os mares, não polui as matas e acaba com a dependência em relação ao potássio. E anteontem também, sabe, nós tivemos um debate muito interessante feito pela ABC, da Academia Brasileira de Ciências, que está muito voltada a essa discussão do potássio. A ABC também, deputado Nilton, desmontou esse argumento, só que a ABC foi no outro sentido, não pegou a questão da rochagem, que a Suzy e o Cláudio Esclia que trabalham muito com isso. Eles pegaram na questão dos bioinsumos para substituir os atuais fertilizantes. Então, nós temos a ciência do nosso lado. Nós temos como andar muito bem nesse sentido. E a alternativa está aí colocada, ou seja, nós temos condição de ter um desenvolvimento econômico em cima da sociobiodiversidade, em cima de uma produção que seja sustentável. E a própria floresta já tem vários produtos que podem
garantir o sustento e até o desenvolvimento e distribuição de renda. Nós temos algumas experiências, por exemplo, de açaí no Pará, de cupuaçu, até mesmo de abacaxi, de cacau na floresta, que não precisa desmatar a floresta. Você mantém a floresta em pé, os rios fluindo, e dessa maneira você consegue evitar a emissão de carbono, você evita o efeito estufa, e você produz uma série de produtos que acabam sendo até mais rentáveis do que a soja ou do que a pecuária. O açaí no Pará, feito por cooperativas, acaba sendo 5 vezes mais rentável que a soja e 10 vezes mais rentável que a pecuária, porque a pecuária é aquela destruição em massa e depois você fica com um modelo super extensivo que não é sustentável. Então é possível sim, e aí nós pegamos um outro elemento que é chamada reindustrialização verde. Esses produtos da floresta, nós não devemos exportá-lo, né, como matéria-prima, nós devemos beneficiá-lo, agregar valor. E aí nós temos estrutura para isso, nós temos o Banco da Amazônia, nós temos para fazer o financiamento, nós temos a Embrapa para fazer assistência técnica, nós temos as universidades, os pesquisadores que podem dar, vamos dizer assim, a contribuição científica, e nós temos as comunidades tradicionais que são, né, nosso grande vetor de desenvolvimento. Então, o que nós queremos apresentar, que a gente sempre conversa, eu, Newton, e o pessoal da SMAD, o pessoal da NAP, é que meio ambiente, preservação, não são um obstáculo para o desenvolvimento, são uma oportunidade. São uma oportunidade de você ter um desenvolvimento muito maior. Peguem um rendimento do que o trabalhador, no setor madeireiro, no setor de mineração, até mesmo irregular, tem. É trabalho semi-escravo. É esse tipo de desenvolvimento que nós devemos ter? Isso já foi identificado. Então, acho que nós temos essa possibilidade. Esse é o nosso desafio, né, Newton? Ou seja, apresentar em 2022 que nós podemos gerar emprego, nós podemos gerar renda, por exemplo, com o reflorestamento da Amazônia. Nós temos experiências na China e no leste do Saara, ali perto da Etiópia, de reflorestamento que emprega milhares, centenas de milhares de pessoas. Então, é possível você ter uma atividade econômica que seja justamente de recomposição desses biomas. Porque, volto a dizer, com a destruição do jeito que vai, nem o agronegócio do centro-oeste, do sudeste, vai poder se manter. Porque o nível de chuva já está diminuindo, porque isso é consequência do desmatamento da Amazônia, da diminuição dos rios voadores, né? E nós já estamos pagando a bandeira vermelha na conta de luz. Se as pessoas não se aperceberam, né, o problema da emergência climática já começou. Não estamos falando do futuro, estamos falando do presente. Então, queria agradecer, dizer que é um prazer estar aqui com vocês e vamos para o debate com o Perunildo. Muito obrigado, professor Perunildo, nosso dirigente na Secretaria de Meio Ambiente e Desenvolvimento do PT. Alessia, em 3 minutos aí, o que precisaria ser feito de diferente para poder ter a garantia dos territórios e a sobrevivência dos povos indígenas, coisas que não estão sendo feitas e que precisa ser feito nessa considerando aí que a gente tem. Deputado, inicialmente trocar o presidente, né? A medida mais emergencial e mais acessível hoje é essa, né? Sem querer ser tendenciosa, mas é a primeira providência para a gente poder falar isso. Da forma como está, não dá. Nós estamos falando diretamente sobre a violação dos povos indígenas, mas a situação grave que afeta os direitos de toda a sociedade, inclusive daqueles que estão seguindo ou se ocupando a função de como cego adora cegos adoradores. Então, nós precisamos disso, porque as colocações que os companheiros trouxeram, todas no sentido histórico de demonstrar nossa falha enquanto Estado, tanto do ponto de vista econômico, quanto do ponto de vista de condução de políticas sociais, essa falha histórica, ela se agravou muito, porque ela, uma coisa, só é nós termos condutas, empreendimentos isolados, situações isoladas. Outra coisa é nós termos a exploração e o desejo declarado de extinção dos povos indígenas, de retirada dele, não só não demarcação, né, eu queria fazer essa observação em relação às falas anteriores, se nós não só não tivéssemos tido demarcações, seria ruim, mas nós não só não temos tido demarcações, como temos tido constantemente invasões e violações do nosso território. Então, nós precisamos imediatamente mudar o líder do país no momento, porque não dá para deixar a política genocida como uma política de Estado. Não dá para deixar o Estado brasileiro ter como um dos seus propósitos, uma das suas políticas de Estado,
a extinção, a constante violação dos direitos dos povos indígenas. Então, a primeira medida é essa. E, a partir disso, a partir do momento que nós conseguirmos ter, eu tenho fé que será esse ano ainda, a retomada da democracia plena no Estado brasileiro, o diálogo, construirmos tudo isso a partir da como vinha sendo, na verdade, antes do golpe, antes da ruptura, a adoção de políticas, a construção de políticas, tanto pautada no âmbito nacional, como a partir do apoio de organismos internacionais, para, com isso, podermos seguir, podermos estar contornando, tanto políticas no sentido de reparação histórica dos prejuízos que nós já tivemos, violações de direitos históricos, centenas de séculos com isso, como também construirmos o daqui para frente, a partir desse diálogo, que tudo começa em outubro de 2022, deputada. A solução começa aí. Muito obrigado, Alessia. É isso, vamos esperançar. Resistir e, ao mesmo tempo, construir a esperança. E Kênis, você tem acompanhado também nos últimos anos, ajudando ali na articulação, na produção, no apoio, né, de todos os ATLs, né, os acampamentos Terra Livre, as mobilizações indígenas em Brasília. E esse ano, evidentemente, o tema, né, do acampamento é demarcar territórios, tá? E aí aldear a política. Tá? Então, quer dizer, mostra aí que o movimento indígena está antenado no ano e dessa necessidade que a Alessia está falando, da gente dar um fora no Bolsonaro, né? E aí, né, retomar, né, e começar a reconstruir esse país novamente com o Lula liderando. Mas, Kênis, eu queria aqui que você aproveitasse nas suas considerações finais, também aproveitava e falar um pouco como é que as pessoas podem ajudar, né, inclusive para toda essa mobilização, né, do ATL. Então, as pessoas que estão acompanhando a gente aqui, isso aqui vai ficar gravado depois. Aliás, a gente aqui acaba não tendo muito tempo para agradecer as pessoas que estão entrando aqui no chat, tá? Mas mandar um abraço para todas, todos e todes, e dizer passe adiante. É importante que as pessoas fiquem atentas e acompanhem um pouco esse debate. Então, Kênis, fala um pouco do ATL e como que as pessoas podem ajudar, né, e como que elas podem contribuir com essa mobilização indígena. Obrigada, deputado. Não, se olha, o ATL é um... O ATL e todas as entidades indígenas que constroem o ATL, que constroem as diferentes formas de chegar até Brasília, é um movimento incrível, com um potencial, assim, que contagia a gente. Porque, ó, vocês imaginam, um grupo que foi abandonado historicamente, excluído das suas potencialidades, vinha a Brasília trazer quase 8 mil lideranças a Brasília, com seus custos próprios, fazendo vaquinha, pedindo apoio da sociedade, é um grupo que tem muito potencial e que merece ser estimulado. Então, acho que eu não tenho dúvida que, assim como foi em 2021, 2022, será muito mais forte esse movimento, né? Eles definiram, né, a coordenação da APIB e todas as representações das entidades estaduais. Então, aí da Bahia, por exemplo, professor Penilson, tem o Mupoíba, que é um movimento que agrega os 30 povos indígenas que, felizmente, estão sobrevivendo na Bahia, apesar do crescimento do agronegócio, apesar de até o governo baiano, muitas vezes, que é nosso, do PT, né, tem dialogado, mas a história com os ruralistas é muito complicada, muitos povos foram expulsos das suas terras e não tem como voltar, estão em processo de retomada. Então, assim, no caso do ATL esse ano, a gente tem tentado colaborar divulgando, pedindo apoio dos parceiros, além das entidades que já estão no dia a dia, que são entidades importantes como CIMI, ISA e tantos outros que eu nem dou conta de falar aqui. A gente tem também apoio de organizações internacionais e a gente espera, deputado Newton, Alessia e Penilson, que nós lá pelo Congresso, inclusive, vamos tentar abrir o máximo as portas para que o movimento indígena se sinta presente naquela casa, porque aquela casa é do povo e os povos indígenas são donos desse país, são os originários. Então, nós vamos tentar estruturar audiências. Sabemos que, inclusive, tem grupos
indígena que já solicitaram espaço aqui pela bancada do PT. A gente, professor Penilson e deputado, faz parte do setorial indígena do PT, que tem uma coordenação nacional, que tem uma representação estadual, então a gente vai fortalecer esse grupo, sim, a chegar em Brasília. A gente pede a vocês que sempre que houver os pedidos do movimento, reparem a instituição que está ali dizendo, precisamos de ajuda, entendam, por trás daquela instituição há milhares de famílias e crianças e de protetores da natureza. Quer dizer, se a gente deixar com que esse governo, com esses PLs nocivos e essa postura continue fragilizando o povo indígena, e a gente não vai deixar, porque outubro está aí, como disse a Alessia, e a gente vai mudar essa situação, a gente está na resistência, mas nós vamos passar para um momento de esperança e de construção. Se isso acontecer, que não vai acontecer, de que os povos indígenas venham a ser tombar cada vez mais, nós estamos melhorando a nossa sociedade. Tudo isso que o professor Penilson falou aqui é o que os povos indígenas fazem. Os povos indígenas têm seu modelo de desenvolvimento. É possível desenvolver o país com a floresta em pé. E é isso que esse povo se propõe. Apesar de todos esses ataques, deputado Newton, eu não tenho dúvida que o ATL vai ser um sucesso esse ano, e vamos aproximar os integrantes do ATL, as lideranças indígenas do Congresso, que lá dentro do Congresso tem parlamentares, sim, apoiadores dos povos indígenas. Nós somos minoria lá, mas estamos fortes e firmes para acolher as lideranças do ATL e fortalecer esse processo. Então, peço apoio da sociedade nesse sentido. Entendam melhor o que é o povo indígena, vocês vão ver que eles estão por trás de tudo que vocês podem viver ainda nesse país de melhor. Nós precisamos da floresta em pé, nada de exploração mineral de potássio em terra indígena, não é necessário, nosso país tem outros recursos. O que nós precisamos é de um outro governo que saiba administrar tudo isso. Obrigado, Kênis. Professor Penildo, rapidamente aí, suas conclusões, e já faz um chamado aí para a galera montar o comitê. Como é que o ASVAD está fazendo aí também, trabalhando para os comitês de Lula, comitê de Lula, para a gente reconstruir esse país? Não, eu só quero mesmo me despedir, já chegamos aqui na hora, dizer que foi um grande prazer estar com vocês aqui. Nós temos estado assim, bastante engajados na campanha dos comitês populares de luta, que eu acho que vale a pena que a gente esteja cada vez mais engajado, porque é uma proposta inovadora, uma proposta de mobilizar antes da campanha eleitoral, durante a campanha eleitoral e depois da campanha eleitoral. Né? A gente tem que criar os embriões do poder popular, criar, vamos dizer assim, estruturas de mobilização que depois nos permitam implementar o nosso programa de governo, porque não vai ser fácil. É importante eleger o Lula, mas não vai ser suficiente. Nós vamos ter um Congresso que vai ser ainda, em grande parte, talvez a maior parte, com o mesmo perfil do Congresso atual, né? Com a forma de fazer política fisiológica, com os interesses que representa, como hoje em dia, majoritariamente ligado ao atual tipo de agronegócio que nós temos. Então, é algo que nós temos que fazer um grande processo de mobilização. Eu vejo o próximo ano como um ano que nós vamos ter que fazer um grande choque de lei e de ordem para poder repelir essas levas assim, de ondas predatórias, que por trás delas tem muito de crime organizado e de grande capital predatório. Mas é isso. Dá boa noite a vocês todos. Muito obrigado, Nilton, e vamos à luta. Eu que agradeço, quero aqui agradecer imensamente ao professor Penildo, Kênis, Alessia, e me dizer que me senti muito à vontade aqui, coordenando essa mesa de baianos e baianas. Né? Aliás, a Bahia deu um show essa semana com o presidente Lula lá. Tá? Mas dizer aqui para as pessoas que acompanharam a gente, é importante que passe adiante esse programa, convide os amigos para participar. É um espaço importante aqui da esquerda como um todo. Né? Vocês percebem que todos os programas do Pauta Brasil não é uma coisa restrita ao PT somente. Tá? Apesar de ser organizado pela Fundação Perseu Abramo, que é a fundação do PT, mas ela é ampla para debater em cima daquilo que há necessidade nesse momento. Dar um basta nesse governo, reconstruir esse país. E é esse o caminho que a gente está chamando. E o tema de hoje, tá,
ele foi muito propício por causa dessa mobilização muito grande que está acontecendo no país inteiro, que semana que vem então acontece, começa o acampamento Terra Livre, né? Povos indígenas de todos, lideranças indígenas de todos os povos do Brasil, né? Chegando em Brasília, justamente para poder denunciar aquilo que está em risco para as terras indígenas, para os povos indígenas, para o meio ambiente, para as florestas, para a biodiversidade, para a humanidade, tá? Mas, ao mesmo tempo, se organizar para anunciar o futuro, reconstruir o país. Em cima dessa mobilização geral de todos nós, que é a construção dos comitês de luta, né, para poder enfrentar esse momento, construir a travessia, mas também ajudar o presidente Lula a governar dentro de uma outra perspectiva, que é a perspectiva dos povos indígenas, dos negros, quilombolas, dos trabalhadores, das trabalhadoras. Então, muito obrigado. Prazer enorme estar com vocês. Um abraço e um beijo para todo mundo que acompanhou a gente até agora. Até. Até logo.